pessoal, eu sou Isaú. Eu vou mostrar como fazer a experiência. Precisa água da chuva com detergente amarelo. Aí depois você bota um pouquinho de óleo. Aí um pouquinho de desinfetante, uma pitadinha do pó de café, um pouquinho, como esse negócio aqui, uma pitada de coloral. Isso. Eu mexo e tiro outra coisa. Gente, espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seus comentários. Deixa o like, se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal. Tchau.